Está começando agora mais um Estúdio Show Livre. Nós trouxemos uma banda nova que tem jeito de veterana. É porque seu vocalista é uma figura antológica do rock brasileiro do final da década de 90. Eu trouxe aqui ao Estúdio Show Livre os Revolucionários. É com vocês, rapaziada! Puxa a própria informação, porque assim ninguém te tira. E do rebate com a tua própria solução. Abre suas ideias. Procure sua própria informação, porque assim ninguém te tira. E do rebate com a tua própria solução. Não se deixe levar pela ignorância. Não se deixe levar pela ignorância. Das ideias, conforme for, tá matando território. Ideia que vem te leva de esta. Usa sua ideia, só assim ninguém te para. Arma do governo, ignorância do povo. A sua consciência ninguém te tira de novo. Vale pra pensar no que tu sente, falta. Verdade acredita, mentiras aqui não faltam. Errou! Revolucionário! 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 Errou! Revolucionário! Revolucionários, não se deixe levar pela ignorância. Não se deixe levar pela ignorância. Na guitarra, Nando Martins. Revolucionários, na hora de votar, se liga aí, que pode ser embaçado se não escolher direito. Vai pro ralo. Vai escolher quem?